Eu desejo ao povo do estado do Rio de Janeiro muito amor, muita paz e muita proteção, para que a gente possa, junto das nossas famílias, nas cidades do estado do Rio de Janeiro, poder viver bem, superando todos os problemas que o nosso estado vive. Tenho certeza que 2024 vai ser de muita prosperidade. Fiquem com Deus, se cuidem, paz!